Fala galera do YouTube, que que nós estamos de volta com Batalha do Caos, galera, essa coleção que vem astronômico, que os preços ficam muito loucos. Ah, pô, cara, tem uma carta que uma hora ela tá 50, ela vai pra 80, ela desce pra 60, ela vai pra 200, ela vai pra 300. Na coleção, cara, tá a variação de preço disso daqui, cara, tá mais louco do que Bitcoin, cara. Só que a diferença é que Bitcoin geralmente tá indo pra cima, essa daqui tá indo pra baixo, vai pra cá, vai pra cá. Tipo assim, ó, tá mais loco do que Bitcoin, beleza? A variação uma hora tá alto, uma hora tá baixo, uma hora tá não sei do que. E cara, aqui eu vim acabar com um mito, beleza? Como vocês sabem aqui, agora a gente tem a lojinha, tá tendo assim a cada duas semanas torneios de Yu-Gi-Oh, beleza? O loot que, que, que vocês estão vendo aqui, ó, já, já passou umas três box por aqui. São boosters é, variados de mais ou menos umas três boxes. Porém, a galera, ela fica contando. Pô, tu tirou o quê? Aí ele tirou uma secret. Pô, aí ele tirou uma ultra rara. Aí eles vão fazendo aquelas continhas pra falar, pô, naquela box ali só tem mais uma secret, naquela box ali só tem algumas ultras. Aí, pô, pra acabar com esse mito aí, porque, cara, às vezes a pessoa ela deixa de comprar um produto que tá insano porque ela fica com essas contas mirabolantes na cabeça dela e ela acaba se fu. Então, ó, aqui, ó, por aqui já passou três boxes. Isso daqui é o resíduo de três boxes pela conta da, ga da galera aqui, no máximo Aqui tem uma secret Beleza? Aí fica assim Aqui tem 20 busters, beleza? Eu vou contar Aí fica assim, ai, ah, tem só uma secret Abre uma outra box pra gente abrir, não sei do que Sim, pá, vou, eu vou abrir isso daqui Pra ver se a galera quebrou a cara Ou não quebrou a cara Pra ver se essas continhas que eles fazem aí aquele Senaczinho muito louco lá que estão colocando a, ma a maioria é formada em, em engenharia né a galera manja de cálculo então, vamos ver se os cálculos deles realmente estão em dia ou se eles estão comendo bola estão fazendo cálculos mirabolantes à toa porque chega lá achar Abre outra booster box, meu! Eu quero tirar uma secret, cara. Aí não, já não tem mais secret. Porque eu fiz a continha. Eu fiz a continha e pela minha continha não tem. Ai, meu Deus! Não tem mais secret. Tá feito, galera. Eu até bati aqui na minha <laughs> infantação. Pô, desculpa a zoeira aí, vamos mudar ele aqui. Só pra gente fazer um vídeo descontraído e pra. E, cara, aposto que todo le... o lojista sofre com isso daqui, porque eu lembro, na época que eu era player e eu jogava na loja, a loja sofria com a mesma coisa. Beleza? Vamos lá, cara. Aqui, ó, são três boxes de loot separados, tá? Cara, e o cachorro não para de latir, cara. O, o cachorro do cachorro do vizinho é o capeta, cara. O dia todo ele fica tio. Cara. Passou das 10 horas, já é 11 e pouquinho. Ele começa a berrar, e começa a berrar, e começa a berrar. Ô, cachorro, sem noção, velho. Mas vamos lá, eu vou contar aqui os busters pra mostrar pra vocês aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza, galera? Ó, eu vendo os busters a mais ou menos a 23 reais. Se aqui tem, tem 20, 20, então a gente tem que tirar 460. Vai, pra gente. Se pagar aqui, se pagar aqui, e eu mostrar pra, pra, pra galera, ó, vocês ó, ficam na continha mir mirabolante, ó, vocês acab acabam se fuem, vocês acabam se fuem, e eu tô ficando pistola com esse cachorro que não para de latir, eu espero que vocês não estejam escutando esse cachorro. Ô cachorro chato, cara, às vezes, cara, é três horas da manhã, esse demônio fica latindo, eu fico, eu fico berrando, cala a boca! Só que ele, ele não me escuta, né? E aqui a gente é centrado, a gente é educado. A gente é educado aí. Minha cachorra tá lá de boa dormindo. Mas, pô, uu, raiva. Mas vamos lá. Vamos abrir esse vídeo aqui. Só que antes eu vou te pedir o seguinte, pô. Deixa teu like, pô. Se inscreve no canal aí. Deixa o teu gostei, o teu joinha. Fortalece a firma, meu! Fortalece demais a gente aí, beleza? Então vamos mudar ele aqui. Vamos mudar ele aqui. Essa nossa unboxing aqui, cara, que tá muito quente mesmo, tá muito quente mesmo. E eu não consigo fazer vídeo com a condicionado ligado, que o barulho fica muito ruim. Eu preciso urgentemente ligar de volta esse ar-condicionado. Vamos lá, Monstro Renascido! Vou passando aqui, galera, e a gente vai conversando, beleza? Mas assim, ó, é, dada a zoeira aqui, cara, eu só tenho a agradecer a, gal a galera do Yu-Gi-Oh! Que a galera do Yu-Gi-Oh, eles têm se esforçado demais, galera. Se esforçado demais. A gente tá, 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 tá tendo um torneio frequente, a, a galera lá tá assídua. Pô, tamo junto demais, galera. Eu vou investir muito em vocês, beleza? Então, ó, pra galera aí que tá desanimada e etc. E ai, não quero jogar Yu-Gi-Oh! Pô, galera, vem jogar Yu-Gi-Oh! aqui, ó, Flor... Florianópolis, beleza? A gente tava num pico no nosso primeiro torneio, deu 10 pessoas. A gente foi pra 12. A gente caiu agora para 6. Assim, pô, galera, vamos aumentar aí, vamos bater sempre aí. O meu espaço aqui, ele cabe 18 pessoas. Vamos lotar as 18 pessoas jogando, pô. No Pokémon tá dando isso, pô. Por que, que no Yu-Gi-Oh! não vai dar? Bora, galera! Vamos mostrar que vocês são power. E veio uma Secret! Não. Opa, cara, essa super aqui ela tá 10 reais, cara. Tá super, é, é, uma, é uma super muito boa mesmo. Não sei por que isso daqui tá 10 reais, mas isso aqui tá 10 reais. Então, ó. Nosso pulzinho subiu 10 reais aí. Mas no, no final eu, eu, eu vou mostrar mais ou menos o quanto que, é, que a gente tirou, sabe? E até agora, pô, nenhuma ultra, hein? Nenhuma ultra, nenhuma ultra. Vamos ver, cara. Eu quero tirar uma Starlight aí. Uma Starlight aí. Pra galera ver. Opa, vamos ver o que, é que veio aqui. Dinomício? Ah. A Cara, só vem super mesmo, hein? Só vem super mesmo, hein? Será que a galera tá certa com as continhas mirabolantes? Será? Será? Será, será o que será? Será? Mas no, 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 novamente contando, galera. Pô, a galera do Yu-Gi-Oh! Galera, vem jogar, vem firmeza aí, galera, que eu vou investir muito em vocês. Eu, eu tô investindo. Vou começar a pegar firme mais no, no, no marketing ali. Vou, vou tentar trazer mais player pro produto. Tô me esforçando pra trazer cada vez mais produtos. Vamos trazer cada vez mais produtos pra gente ir, ir, ir pro infinito e além, galera. Ir pro infinito e além. Beleza? E... Opa! Ó, mais 20 continho pra gente, hein? Mais 20 pila aqui pra gente, hein? Por enquanto, pelas minhas contas, a gente, a gente já tirou 30. Tá longe da, da nossa meta. Tá longe da nossa meta. Mas vamos lá. Vamos que a gente ainda tem mais... 14 busters pra gente tirar coisas boas aqui, hein? Será que tá tudo junto? Será que tá tudo junto? Ih! É, já tô mostrando já, porque pra gente Opa! Mais 20 pila pra gente, hein? 50! Já temos mais ou menos aqui 50 reais! Falta 410! <laughs> vamos que a gente consegue! Vamos que a gente consegue, hein! Vamos que a gente consegue, hein! Ih, opa! Vi uma fusãozinha, vamos lá! Vamos ver o que vai vir de bom aqui. Cara, é, eu quero. Opa! Secret é uma secret mais ou menos. Acho que essa secret, secret aqui é uns 30 reais. Mas beleza, é uma Secret aqui pra gente. É, a gente tá. A gente foi pra 80, hein? Já fomos pra 80. Falta 380 reais. É uma secret bonita, pô. Espada somberana das almas, ó. A galera aqui falou que já não tinha mais nenhuma secret na box, ó. Se, se deu mal, tem uma secret, hein? E aí, a gente ainda tem bastante buster para abrir, hein? Bastante Buster para abrir. Eu acho que isso daqui tá uns 30, 40, 50 reais, não sei. No final do vídeo aí vai aparecer a edição de quanto que a gente tirou nesses busters aqui, hein? Se eu fiz um favor pra galera, ou se a galera se deu mal. Coloquem nos comentários. Apostem, apostem! Tá, isso daqui vale 2 reais, nem isso. Nem isso, nem isso, nem isso, nem isso Bom, a gente ainda ter bastante Buster Já tiramos uma Secret Mas eu quero tirar as Ultra, hein Quanto mais Ultra a gente tirar, melhor, hein Cadê as Ultras pra nós? Cadê as Ultras? Vamos lá Vamos atrás das nossas magníficas Ultras raras E... Pô, deu... Tá vindo muita carta repetida, hein O pior é que é, ó, 2-2 Pô, se eu jogasse Poker aqui, Truco, sei lá Eu estaria na... No top do top Vamos ver 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nossa metade da nossa unbox. Beleza. Nossa metade da nossa unbox aqui, a gente fez o quê? Pelas minhas contas, uns 80 a 100 reais. Mais ou menos isso daí. Estamos longe, hein? A gente, a gente, a gente tem que ter batido. 430, hein? Ih, tem uma coisa brilhando ali. E, nossa, tiramos a pior ultra rara de todas, hein? Essa ultra rara aqui não vale nem 3 reais, velho. Não vale nem 3 reais. Nem 3 reais vale essa ultra rara. Fazer o quê? Fazer o que, né, meu? Cara, eu quero tirar uma quimera, velho. Se eu tirar uma, uma quimera, já paga tudo aqui. A gente tem mais uma quimerinha lá para vender. Isso daqui tá, também tá bem bom. Tá uns 5 reais isso daqui. Tá uns 5 reais, pô. A gente vai, vai elogiando mais um booster. É 23 reais, né? Tem que vir mais coisa, pô. Tem que vir coisas mais fodásticas aqui, hein? Coisas mais fodásticas aqui pra gente. E. Tá. Um Kribel que tá uns 5 pila também, pô, galera. Eu acho que a gente vai chegar nos 50% da nossa meta, hein? Tô começando a ficar preocupado. Começando a realmente ficar preocupado. Mas o importante é que tem vídeo de unbox aqui pra galera. E... Ah, isso daqui é bonitinho até. Bonitinho, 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 bonitinho. Bonitinho. Ô, oh, cara, eu quero tirar uma Starlight, velho. Um, qualquer Starlight aqui eu já fico feliz. Uma, uma Starlight aí eu já, a gente já sobe pelas paredes. Já subimos pelas paredes, hein. Já subi... Opa, opa, opa. Isso daqui não vale nada. Eita, galera, eu acho que eu realmente fiz um favor. A gente tem cinco Busters... Pra ver se a gente tira alguma coisa boa. Se não. Se não, vai ser choradeira, hein? não é choradeira. Se não é choradeira, é choradeira. Caraca. Cara, aqui era pra ter muita mais ultra, velho. Cadê as ultras, velho? Oh, só, só, só tiramos uma ultra até agora, velho. Só tiramos uma ultra até agora. E não veio mais nada. Opa, tem alguma coisa boa ali. O que, que é? É uma outra? É uma outra? Ah, é a Dino, pô. É a Dino que vale 10. Eu quero coisas ultra raras que valem 80, 100, 200 mil reais. A Dino aqui, acho que é 10 ou 15. É bem pouquinha coisa, hein, galera. Bem pouquinha coisa. Eita, apagou a tela. Apagou a tela. Apagou a tela. Apagou a tela. Oi, voltamos agora do corte. Voltamos do corte, galera. Voltemos, voltemos, voltemos do corte. E vamos em busca da nossa Starlight, hein? Em busca, em. Opa, opa, é um DDD, um DDD. É um DDD. 80 reais. 80 Real para nós aqui Mais 80 real Boa, boa, essa cartinha Eu sei que é boa, 80 real, a gente tem mais Dois busters, hein, mais dois Busters aqui pra gente ver Se a gente vai tirar coisas Magnificamente boas ou não E já vi que tem uma super ali, uma Eita, esse carinha é muito feio, hein, e a nossa última Chance de tirar uma starlight agora, hein Se não tirar starlight Choradeira, choradeira, choradeira Choradeira, choradeira, choradeira Galera, choradeira, galera Doradeira. opa, é uma fusão, hein? Será que é o bichão? Será que é a quimera? O uh, Noier, vamos lá, noia. zero de ataque. A quimera tem isso tudo, dinossauro. Ah, cara, eu achei, eu cara, eu achei que era a quimera, pô. Eu já tava surtando, velho. Essa desgraça aqui, velho. Meu Deus. Bom, galera, vou ver aqui mais ou menos o quanto que a gente tirou e já volto, beleza? Vou, vou, vou dar uma conferida assim por cima, viu? É, galera, fiz as contas aqui, tirei mais ou menos 180 reais, bem longe, bem longe da, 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 da nossa meta. Bem longe da nossa meta, mas fazer o quê? Pelo menos a galera que vai vir aqui jogar torneio vai tirar coisas boas e uma nova booster box, beleza? Então, galera, me agradeçam. Estou abrindo uma nova booster box para o próximo torneio. Então, ó, corra para adquirir seus produtos magníficos, beleza? Um beijão, galera, um abraço e até o nosso próximo.